A universidade é o lugar onde as pessoas se reúnem para discutir os problemas da sociedade e tentar encontrar soluções para esses problemas. Eu sou divulgador científico e, assim como eu, assim como a rede de blogs de ciência faz a divulgação científica, qual que é o objetivo dessa divulgação científica? É trazer a sociedade para perto da universidade para participar das soluções desses problemas, para discutir e para encontrar soluções conjuntamente. Isso que acredito que é a construção do saber, assim, talvez até ideal, né? Mas o objetivo da divulgação científica é esse. E é uma prática democrática, por quê? Porque as pessoas se empoderam para poder participar dos processos de decisão de questões que afetam a vida delas. Então, por exemplo, as pessoas vão saber como é que por que é importante tomar uma vacina. A gente tem que trazer os diferentes públicos, desde a comunidade até os empreendedores, com linguagens que eles entendam.